Eu encontro uma nova rota. Saia agora. Siga em frente. Vire à direita. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora.
frente. Thank you.
Saia agora. Na rotunda, saia na primeira saída. Saia agora. Thank you.
direita. Vire à direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Thank you.
Direita. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Acabamos!